Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Espero muito, muito que sim. Se você... Se você é novo aqui no canal, seja muito, muito bem-vindo. Se você já me acompanha, muito obrigada. Peço pra você se inscrever aqui no canal, deixar o like no vídeo. Me siga no meu Instagram, que é leitesans_oficial, tá certo? Compartilha esse vídeo. Pra me ajudar a bater 50 mil inscritos aqui no canal, deixa seu like, deixa seu comentário, porque isso ajuda muito. Porque o YouTube entende que você tá interagindo junto comigo aqui no canal. E vai recomendar meus vídeos pra outras pessoas, tá bom? Também assista os anúncios, porque isso ajuda muito o engajamento do canal, tá certo? Então... hoje eu tô indo lá pro Lava Rápido já, tô indo pra casa da minha sogra, né? Vou tirar essa roupa, claro, né? Porque tá rasgada aqui, né? Piscina doida. Vou lá pra casa da minha sogra, vou arrumar os meninos agora pra gente poder ir e vou mostrar pra vocês. Já tô atrasadíssima, mas, né? Estamos aqui gravando pra vocês. Então vamos lá, que nós vamos passar o dia fora hoje. Pronto, gente. A bolsa já tá pronta. Agora só falta arrumar os meninos. Aqui na bolsa tem fralda, tem roupa, tem Danone... tem as coisas pra fazer mingau pra eles. Essas coisas pra criança, né? Aí agora eu vou arrumar eles aqui pra gente poder ir. Bom, gente. A Dia levou os meninos, né? Eu nem mostrei pra vocês porque não deu tempo. Assim que eu terminei de arrumar os meninos. Ele chegou pra levar a Maria e Davi, né? Porque como é moto, tem que dar duas viagens, né? Leva a Maria e Davi e depois leva o Isadora, né, Isadora? Eu tava chorando porque na hora que viu os meninos saindo, ficou chorando. Tá escura a imagem um pouco por causa da porta fechada já, ó. Que eu já terminei de fazer as coisas aqui pra poder a gente ir, né? As coisas, assim... as coisas que a gente vai levar, né? Aí, chega lá e eu vou filmar tudo pra vocês. Tá bom? Mamãe, dica. É, bora pra rua? Mamãe, dica. É, bora. Gente, eu tô aqui no Lava Rápido. Tô aqui na casa caída, né? Mais sobra. Então, primeiro tá aqui. Adora. Esse barulho é porque eu tô lavando a moto. Eu mostro aqui pra vocês. Days passes by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over. Já ajudei ela a limpar as coisas aqui, lavei os pratos pra ela, né? Ó, toma aqui ainda. E os meninos já vão. A Abby já vai levar Davi e Maria. E depois vai vir me buscar aqui pra gente ir. Pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feel. Ó, gente, essa aqui é a madeira lá da casa, da nossa casa, da minha casa, entendeu? A gente mandou deixar aqui pra não colocar lá na construção pra não roubarem. Ó, daqui até lá. Esses daqui são os caibos. E ali são as ripas. E essa daqui é Isadora, né, Isadora? Não, bota. Que malina nem tudo. Bota. Bota o quê? Bota. Vai falar não? Oi? Oi, gente. Aqui, não vai falar não?
Aqui o quê? É pink. Não. Não é pink? Não. Bom, gente, estamos indo agora, né? Quiet's driving me insane. Silence rattles in my brain. Yeah, I gotta get away. Always waiting for the fall. So I built my towers tall. Wandering through these empty halls. Breaking cycles. Já estamos aqui em outra roça, né? Agora vamos pegar goiaba, manga, banana, né? Vamos pegar aqui. Aqui tem manga, banana, goiaba. As abelhas atacando o nega ali, ó. Pegou, nego? Ah, dentro da casinha, ó. Lá de novo. Eu tô achando que tem dentro dessa casa aí, rapaz. Ah, dentro da casinha deve ter, viu? Cadê mãinha? Ela não vê logo não, fica aí. Cadê bunda que ela repassa mais painho? Corre com balde. Nós estamos aqui agora esperando manhã vir ali mais painho, porque nós correu das abelhas, né, Ari? Não. E a abelha ainda enganchando meus cabelos, quase que me pega. A abelha quase me pega e a Ari nem sequer me ajudou, né, Ari? Oi. Ari com medo das abelhas ali. Medroso. Ei. Bom, depois que as abelhas deu uma carreira na gente, né? Vinha me esperar a pai e mais mãe aqui no carro. A Ari tá ali carregando banana, né? Mãe e meu pai ainda não vieram. A gente tá me esperando aqui que eles terminando de pegar as mangas lá. Que a gente correu, né? Era muita abelha, gente. A abelha entrou assim nos meus cabelos e foi uma bagaceira. Eu comecei a gritar. E foi uma bagaceira, né? Aí quando chegar lá, eu vou mostrar pra vocês o que a gente conseguiu pegar ainda, tá certo? Ó, já chegamos aqui na casa de manhã. Trouxemos esse balde de manga. Esse outro balde aqui. Trouxemos mamão. Banana, lá tem banana lá atrás, ó. O pai tá deitado na rede e as bananas lá atrás, tá vendo? E agora não, né? Esses manga, mamão. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa o like, se inscreva aqui no canal. Me siga lá no meu Instagram, que é leitesans_oficial, tá certo? Também compartilha esse vídeo pra me ajudar a bater 50 mil inscritos aqui no canal. Assistam os anúncios, gente, por favor, porque isso ajuda muito o engajamento do canal. Ainda tô aqui na casa de manhã, a Maria tá ali. E o Dodô tá ali mexendo nas cadeiras. Aqui. Eu. É meu irmão. Ei, não, irmão. Maria tá aqui, né, Maria? Ah, mãe, deixa.
quebrado. O dedo quebrado? Cadê o dedo quebrado? Por quê? Ela tá quebrando o dedo. Ali, é a minha irmã. É aqui a minha. Então, é minha irmã. É aqui a minha. Então, ela é sua tia e minha irmã. É minha irmã. Vai lá no meu canal. Se inscreve, dê seu like. Compartilhe bastante. E é isso aí, beijo. É. O nome do canal é Casa da U16. Ah. E é isso, gente. Um beijo no coração de vocês. Fica com Deus. Até o próximo vídeo.